California dreaming about you. Tudo bom, lindezas da minha vida? Nossa, ser da terra. Já vou começar te dizendo assim, você já ouviu falar muito isso, mas a esperança é a última que morre. Não desanime, não desista jamais. Eu estarei aqui todos os dias, às 6 da manhã, para te dar aquela forcinha porreta de boa. Olha só, preste atenção, é uma técnica maravilhosa. Por que ela é boa, Filó? Olha só, famosa por transformar nutrientes ingeridos que iriam virar gordura em energia para ser queimada. É muito fácil, gente. Tem muitas pessoas que emagrecem. É surpreendente, mas sem fazer academia e às vezes sem nem fazer esforço nenhum. Apenas, ó, pelo que entra pela boca, sabia? Olha só, essa técnica é maravilhosa e é baseada na medicina chinesa, que ensina que a água morna equilibra as energias do organismo, fazendo você secar de vez. Na verdade, a água faz maravilhas para a nossa saúde, não é verdade? Vários médicos recomendam que você tome pelo menos 2 litros por dia. Olha só, por que, Filó, que a água é tão saudável? Mas espera que você vai aprender como você deve tomá-la. Olha só, ela ajuda a controlar a pressão, transporta nutrientes, hidrata as células, elimina toxinas, melhora a função intestinal, enxuga a silhueta. A gente odeia aquela silhueta, né? Avantajada, não é verdade? Além de gerar uma saciedade incontestável. Alguém já te ofereceu um jantar, um almoço, você falou assim, olha, eu bebi tanta água que a minha barriga tá tão cheia que eu estou sem fome. Porque realmente dá uma sensação enorme de saciedade. Sem fome, o que que acontece? Tu come menos, né? A gula vai embora, não é verdade? Seca mais rápido, é isso mesmo. Antes de eu te contar essa dica e como você deve fazer, incrível, deixa um gostei, se inscreva no canal, compartilhe com familiares e amigos, porque aqui no Coisa de Filó, amiga, aqui a gente queima o bacon brincando e ó, se divertindo muito. Mete o gostei e compartilha, se inscreve, sim, ativa o sininho. Olha só, Filó, tudo bem, a água morna, eu tenho certeza que você já ouviu falar que ela é maravilhosa para perder peso, mas você deve tomar assim, só a água morna, Filó, já vai fazer uma grande diferença na sua vida, mas se você colocar o vinagre de maçã orgânico, essa é uma das minhas surpresas para vocês, quando você coloca água, certo? Água morna, quanto, Filó? 300 ml é o suficiente pela manhã em jejum. Quanto tempo eu devo tomar antes do café da manhã, Filó? 15 minutos. 15 minutos antes do café da manhã, 15 minutos antes do almoço e 15 minutos antes do jantar, certo? Filó, gente, eu já recebi vários e-mails, vários relatos de que pessoas que emagreceram 1 quilo por dia, até mais, tomando água morna. Tem gente que manda pra mim, Filó, eu tomo água morna com limão. Filó, eu tomo água morna com vinagre de maçã. Lembrando que o vinagre de maçã tem que ser orgânico, amiga. Casas de produtos naturais é onde você encontra ele. Hoje, grandes supermercados também vende. Aí você pega 300 ml de água morna e coloca assim uma colherzinha, ó, bem rasinha de sopa, certo? Do vinagre de maçã. Dá uma mexidinha e beba em jejum pela manhã, 15 minutos antes do café da manhã. Deixa eu beber aqui. Ai, gente, posso falar? É gostoso demais. Filó do céu da terra, mas eu tenho uma dificuldade pra tomar. Sabe o que que você faz? Coloca uma colherzinha de café de mel, o mel sendo orgânico também, aquele tá lá da roça, tem aquele lá da roça, lá do sítio, da fazenda? Pode ser também, mas olha, fica maravilhoso e você tomando, gente, faz isso em 1 mês que vocês vão ver o que vai acontecer com a saúde de vocês, com o organismo e vão emagrecer jamais da conta. Uma observação, pessoas que têm problema e fazem de saúde, fazem hemodiálise, não pode fazer a dieta da água morna. Ou seja, qualquer problema que você tenha de saúde, nada substitui o que o seu médico te dizer, certo? E lá, ser da terra, preste atenção, lhe contei tudo isso, que é uma dica porreta, fácil de você fazer em casa. E tu não meteu gostei? Não se inscreveu no canal? Oh my God, não chegou no grupo de família? Está perdendo, porque aqui no Coisa de Filó o negócio é babado. Aqui a gente aprende brincando e olha, posso te contar? Corre!
Corre que eu estarei te esperando. Até amanhã, bem cedinho. Bye!